E aí, rapaziada, como é que vocês estão? Tranquilo? O Gorrei que vos fala, cara, e sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal, certo? Rapaziada, primeiramente, eu queria agradecer, rapaziada, todos os inscritos que chegaram novos no canal aí. Mano, a gente já tá em 3.300 mil inscritos. Pra mim, tipo, é pouco, obviamente, mas é um número muito bom. O pessoal tá gostando dos vídeos, tem vídeo aí que tá com mais de 40 mil visualizações. Então, eu resolvi fazer um vídeo de Uber Eats, mano. Tem muita pessoa que chegou aqui no meu canal através do vídeo que eu fiz da Uber Eats, falando dos resultados que eu tive em uma semana, que dá pra você ter também. Vou deixar o vídeo, esse vídeo na descrição, mas esse vídeo é antigo. Eu tô fazendo um vídeo explicando tudo certinho, detalhado, mostrando o meu celular nessa semana. Então vai sair no final de semana. Esse vídeo vai sair hoje, que é quarta-feira, quinta-feira, desculpa. Vai sair esse vídeo hoje. E sem muita enrolação, eu vou mostrar pra vocês uma dica, certo? E vou mostrar também na tela do aplicativo. Certo, rapaziada? Muita pessoa falou que eu não tava mostrando a tela do aplicativo, podia ser fraude. Então, eu vou mostrar a tela do aplicativo hoje para vocês verem que é possível ter os ganhos que eu tenho, certo? Então, mano, vou passar algumas dicas aí. Se você quiser se inscrever na Uber com o meu código de indicação, vou deixar aqui na tela e vou deixar na descrição do vídeo também, certo? É só você se inscrever com o meu código de indicação que a ativação da sua conta vai ser mais rápida. No fim de semana passado, no domingo, foi Dia das Mães. Dia das Mães é um feriado que o pessoal gosta mais de ficar em casa, curtindo aquele lazer com a família. Não é aquele feriado que o pessoal gosta de sair, tipo o carnaval. Eu tô falando isso aqui só pra você ter uma noção do que eu vou estar falando nesse vídeo aqui. Nesse vídeo eu vou estar abordando o seguinte tema: será que vale a pena correr da sua cidade, para outra vila, sendo que lá naquela vila tá tendo dinâmico? Eu vou mostrar agora na tela pra vocês. No domingo, como que estava o meu aplicativo, como que estava a taxa de dinâmico, como que estava funcionando. No domingo passado, que foi Dia das Mães, eu gravei para vocês a minha tela, mostrei como que estava sendo as promoções de dinâmico e etc. Vou mostrar para vocês se realmente vale a pena. Supondo, eu moro aqui em Santo André, em São Paulo. Será que vale a pena eu ir para São Caetano? Será que vale a pena eu ir para o centro de São Paulo? Porque lá está tendo dinâmico, sendo que aqui não está tendo dinâmico. Sendo que aqui eu conheço restaurantes que têm entrega de Uber, eu sei os restaurantes que saem mais, os restaurantes que saem menos. Se eu for pro centro, eu não vou saber, entendeu? Vou mostrar pra vocês na tela lá como que tava a minha promoção no domingo e como tá a minha promoção pra essa sexta-feira aqui. Pra essa sexta-feira e pra esse domingo, vou mostrar pra vocês também. Demorou, rapaziada? Rapaziada, pode estar observando aí, aqui na minha cidade estava 1,5 e sendo que no centro estava 1,9. A diferença, se for contar no dinâmico, é de 0,4%. 4 vezes no dinâmico. E aqui na minha vila, aqui na minha quebrada, é o lugar onde eu conheço aonde toca o dinâmico. Eu sei aonde que eu posso ir que vai tocar mais viagem. No centro, querendo ou não, eu não conheço. Eu não sei aonde que vai estar tocando mais viagem, eu não sei quando que vai tocar viagem lá, eu sei aqui mais ou menos o horário que toca, entendeu, rapaziada? Então, nesse exemplo que eu fiz, eu fiquei rodando aqui na parte do dinâmico de 1,5 mesmo. O máximo que eu fui foi na vila vizinha, que foi o dinâmico de 1,7, e lá já não estava tocando entrega. Por quê? Lá porque não tem cliente? Não, é porque lá eu não sei aonde realmente toca entrega, e aqui na minha quebrada eu sei. Então eu consigo aproveitar melhor esse 1,5 de dinâmico, entendeu? Geralmente, as taxas que oscilam aqui na região que eu trabalho são de 1,1, que é o dinâmico mais baixo, até 1,5, 1,6 eu consigo achar dinâmico aqui na minha cidade, né? Aqui é onde eu costumo fazer entrega, que é perto de casa. No centro de São Paulo, Moema, Itaim, esses lugares assim que são mais longe, mas são perto também, tipo, é perto, mas querendo ou não, é mais longe do que eu trabalhar aqui na minha vila. Não sei se você está conseguindo entender. Lá paga a recompensa de 1,8, 1,9, até 2,2 eu já vi recompensa lá, certo? Então, aí você pensa, poxa, Hugo, se você for parar para pensar, compensa mais você ir trabalhar no 1,9 do que você ir trabalhar no 1,5 que está aqui. Se eu não me engano, domingo tava 1,7 aqui e lá tava 1,9. Só tinha 0,2% de diferença, mas querendo ou não, é uma diferença boa quando você trata de ganhos adicionais, né, mano? Aí você pensa, poxa, então compensa mais você gastar um pouco mais de gasolina para rodar lá. E aí que você se engana, mano. Na minha opinião, nos meus ganhos, o que eu tiro de base é o seguinte:
compensa mais você trabalhar aqui na sua região, porque você conhece os pontos, você conhece os picos que saem mais viagem, entendeu? Não adianta nada você ir pra outra cidade, você ir pra outro estadinho ali, outra vila, tá ligado? Sendo que você não conhece os picos lá, você ia ficar rodando com a moto até tocar a entrega, se tocar a entrega você vai pra onde o vento te guiar. Eu acho que se você trabalhar sem um norte, fica mais difícil você obter ganhos do que, tipo, na sua vila, onde você conhece. Aqui eu tenho 1.7 de recompensa, porém eu sei todos os picos que tem recompensa boa, entendeu? Que toca mais viagem. E isso me ajuda bastante na hora de fazer a diferença entre trabalhar aqui e trabalhar no centro, família. Se vocês tiverem dúvida do que eu te disse aqui no vídeo, vocês podem usar o campo aqui de comentários para trocar ideia comigo. Eu usei a tela do celular aí, mostrei como que está sendo o dinâmico e vou falar um pouco também da promoção quando está chovendo. Geralmente essa promoção relâmpago acontece quando está chovendo. Eu vou mostrar para vocês os SMS que eu recebo também quando está acontecendo essas promoções. Hoje está acontecendo essas promoções. Eu até mostrei para vocês aqui, ó. Aqui tá chovendo na minha cidade, por isso que eu até não tô trabalhando. Eu não gosto de trabalhar na chuva, tá ligado? É uma coisa minha, eu não gosto de trabalhar na chuva. Não é porque eu me molho, é porque, querendo ou não, mano, o pessoal acaba não vendo motoca, mano. E às vezes não compensa eu correr esse risco pra, tipo, acabar ganhando 30, 40 reais aí no tempo que eu trabalho. Então, se tivesse, lógico, que um dinâmico bom, uma promo boa, provavelmente eu estaria na rua. Mas a promo que tá hoje agora não tá valendo a pena eu trabalhar na rua. Na chuva, na verdade, né? Então eu vou mostrar pra vocês aqui os SMS que eu recebi hoje, tá? Mostrando pra vocês aí um pouco do como tá sendo a dinâmica da Uber e como você pode trabalhar em cima da dinâmica dela. Rapaziada, vocês podem estar vendo aqui, ó, nas duas últimas mensagens que chegaram hoje, né? Ó, foram entregues hoje, às 11h57. Primeiramente, começou uma chuva fraquinha que... Eles deram 30 reais adicionais se eu completasse 4 entregas no período de 2 horas. 4 entregas no período de 2 horas. Na chuva é complicado porque o trânsito fica mais lento. Mas eu tô numa horário de almoço. 11h57 é uma hora de almoço. Então você até consegue, dependendo se a entrega for perto. Tudo isso é fatores que culminam numa promoção bem sucedida ou não. Então se você tiver no horário de almoço, se estiver tipo... Em data de pagamento, que nem hoje é dia 15, se eu não me engano. Não é data de pagamento. A data de pagamento que eu falo é dia 20, que o pessoal recebe o vale. Dia 30, que o pessoal recebe o vale alimentação. E dia 5, que o pessoal recebe o pagamento completo, tá ligado? Então você tem que ver tudo isso antes de sair pra rua, pra ver se realmente compensa, tá ligado? Às vezes o pessoal vê a promoção aqui no aplicativo e já vai direto pra rua, sendo que ele nem viu se tá tocando entrega, se... Não usou as dicas que eu dei no último vídeo de ver o aplicativo da Uber, se os restaurantes estão abertos. Então ele tem que ver tudo isso antes de sair pra rua. Agora nessa outra promoção aqui, ó. Ganhe 70 reais adicionais se completar 4 entregas. No período de 2 horas também. Na meio-dia e 35 às 2h35. Mano, dá pra fazer. Dá pra fazer sim, pessoal. Além do que você vai ganhar nas entregas, que hoje tá sem dinâmico aqui, você vai ganhar... 6, 7 reais nas entregas, que é o que eu ganho aqui mais ou menos, no máximo 9, 10 reais, você vai ganhar 70 reais adicionais, que vale muito a pena. Eu não sei se você é pai de família, não sei se você tem aluguel para pagar, mas isso é um dinheiro que entra e que você não contava, tá ligado? É um dinheiro que entra e que te ajuda muito. Então eu recomendo bastante, desde que você veja os fatores resultantes lá que eu usei no último vídeo. Se é data de pagamento, se realmente está valendo a pena entregar naquela região. Igual eu falei para vocês ali que eu não saio da minha região para fazer entrega em outra região. Nessa entrega da Uber aqui, ó, eu não sairia da minha região para fazer entrega no centro para ganhar esses 70 reais, entendeu? Porque tem todos os fatores que eu falei para vocês. Eu posso sofrer um acidente, que a Uber não vai me amparar. Eles falam que ampara, mas é uma burocracia, você tem que ser pé no chão também, né? Você não pode acreditar em tudo que a Uber fala. Você tem que ser pé no chão. A Uber não vai me amparar se eu fizer... Se eu sofrer um acidente, se minha moto for roubada, como que acontece com muita gente aí. Então, são fatores resultantes que eu falo assim, eu vou sair ou não. Entendeu, pessoal? Isso que você tem que colocar na sua mente. Rapaziada, o vídeo é isso. Eu acho que vocês entenderam o ponto que eu abordei nesse vídeo. Deixe nos comentários as dúvidas que você tem pra mim estar abordando no segundo vídeo da série. Nesse domingo que vai acabar a semana, eu vou mostrar pra vocês quanto que foi meus ganhos nessa semana
quanto que eu trabalhei por dia, que nem hoje. Hoje praticamente só vou trabalhar à noite. Eu tô trabalhando de manhã no almoço e à noite na janta. Eu saio 11 horas e termino às 2, 3 horas no almoço. E à noite eu saio desde as 6, aí eu fico até às 10, até às 11, até quando tá tocando entrega, tá ligado, rapaziada? Então, mano, eu peço pra que você deixe seu gostei, deixe seu like, porque tá me incentivando muito. E se inscreva no canal, família. O pessoal que tá vendo os vídeos, a maioria do pessoal não é inscrito no meu canal. Isso é bom, porque vai chegar inscrito novo. Mas não adianta nada você ver o vídeo, não dar o like e não se inscrever, certo? Então me ajuda aí, se inscreve no canal, e dá um like no vídeo pra ajudar aí na divulgação, certo, rapaziada? Eu espero que vocês tenham gostado e eu espero que vocês tenham tido um resultado legal na Uber, assim como eu tô tendo, certo? Eu também tenho uma novidade aí, eu também fui aceito para trabalhar no iFood. Infelizmente eu não tenho celular Android, porque o iFood não funciona no iPhone, certo? Mas eu vou correr atrás de pegar um iPhone, um celular Android, só para gravar para vocês aí, para ver qual que tá compensando mais, Uber ou iFood. Certo, rapaziada? Tamo junto, até o próximo vídeo, viu? Fui! Let's have a bit of fun till I downfall, my love, if you